This video is a request by YFMNPCFan276/EnzoDoKirby. We hope you all enjoy watching this. Um minuto para o próximo programa. Mais um campeão de audiência do seu canal 16. Banana. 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 Rede Banana. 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 Para estar sempre a seu lado. Novembro, tempo de sol. Em todos os momentos. Vivendo, sorrindo, criando e rindo, será muito feliz e todos serão também. Serão também. Serão também. Novembro, dia 10. A série de maior ação de todos os tempos. Aventura, suspense. A Polícia do Brasil. Comando Tático Especial. Casos policiais verdadeiros. Vem aí mais um campeão de audiência. O macaco tá certo. Banana. Unindo o Brasil pela notícia, informação, serviço. Jornal de todo mundo. Globinho. Hoje,
boas entrevistas. Amanhã, jornalismo local. Câmeras e repórteres no Brasil inteiro e no exterior. O fato, onde estiver, a notícia o tempo todo. Vem aí mais um campeão de audiência. Jornal de hoje. O jornal de serviço. Moda, espetáculos, críticas e entrevistas. As notícias da cidade, do Brasil e do mundo. De segunda a sábado, 1h15 da tarde. Vem aí mais um campeão de audiência. Banana. Em março estreia Baila Baile, de Remington Contreras. Próxima novela das oito. Vem aí mais um campeão de audiência. Banana. Agosto, mês de estreias na Banana. Buffet Terron, Briant Mateus, com Cassidy Chase, Jailan Kennedy, Devin Jennings, Marvin Miles. Estreia segunda-feira, dia 6 de agosto, 7 da noite. Vem aí mais um campeão de audiência. Banana. Jornal de todo mundo. O Brasil e o mundo em 30 minutos. De segunda a sábado, 7h50 da noite. Vem aí mais um campeão de audiência. Banana. Boa Água, de Madison Navarro. Próxima novela das oito. Boa Água. Estreia dia 4 de fevereiro. Vem aí mais um campeão de audiência. Banana. Vem aí mais um campeão de audiência. Banana. Rede Banana e Festas de Joane. 15 anos, 1980. A festa começa agora. Rede Banana e Festas de Joane. 15 anos, 1980. A festa começa agora. Banana.
Neste sábado no Música Mais, a entrega do disco de ouro aos melhores da música. Agora mais um campeão de audiência. Rede Banana. Hoje, 9:10. Gabriel Hopper, Eliot Chais, o melhor pessoa. Agora mais um campeão de audiência. Rede Banana. Em 1980, as vinhetas que antecipavam os programas da rede ganharam um efeito tridimensional. Banana. Banana. James Um Cross. Especial. Um presente de Natal na sexta. Incrível. Dia 24, 9:30 da noite. Agora mais um campeão de audiência. Banana. Os Sete Amigos Épicos. De Nelson Jackson. Estreia hoje, 7 da noite. Agora mais um campeão de audiência. Banana. Vida para a Gordura. Toda segunda, 9:10 da noite. Agora, mais um campeão de audiência. Banana. Sansensum Brasil. Todo domingo, 10 da manhã. Agora, mais um campeão de audiência. Banana. Oitenta e dois. Feliz ano. Banana. Agora mais um campeão de audiência. Banana. Séries brasileiras depois da Copa. Amor ao Crime. Estreia dia 12 de julho. Agora mais um campeão de audiência. Banana. Depois da Copa, férias pra valer. Banana. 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 Na vinheta exibida no ano passado, o computador simulava o voo sobre uma cidade futurista. Banana. Banana. Depois de toda a elaboração videográfica, ela ficou assim. Banana. V
Via Satélite. Duas Caras, de Giovanni Drake. A nova novela das oito, estreia dia 26. Banana. Via Satélite, um clássico da literatura mundial. Os Heróis Mosqueteiros. Cartaz de Incrível Cine, neste sábado, depois de Partido Alto. Banana. Todo o Brasil, o tempo todo na... Banana. É tempo bananal. Março. Tempo bananal. Março, novas estreias em tempo bananal. O melhor da TV o tempo todo pra você. Paz e Esperança, Primavera Bananal. Paz e Esperança, Primavera Bananal. Miles McCormick, Ellie James, Dr. High, Incrível Cine, neste sábado, depois de Achim. Banana. Em agosto, Jânia Morales, Zaid Leves, Os Últimos Dias de Robins. Uma superprodução em minissérie. Banana. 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 Abra seu coração, é tempo de festa. Verão, tempo jovem na banana. Tempo jovem na banana. Céuticos do país. Ação, alegria, férias em tempo global. Entre já no seu programa de férias. Entre no pique da banana. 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 Apoio Rede Banana. Hello, this is Mr. Richardson once again. And I want you to like, subscribe, comment, and request us some more videos. Goodbye. See you again tomorrow.